Hey, amigos, o que fala o Godedot trazendo mais um vídeo pra vocês? E eu estou trazendo aqui um jogo viciante recomendado pelo inscrito. Se chama Stop Gimmel 2 Underground. Deve ser Gimmel, porque eu fui traduzir essa palavra e a mulher falou lá Gimmel. Então é Gimmel e é Gimmel. Eu tinha dado um new game, só que o cachorro começou a latir que nem um louco aqui. Eu recomecei, mas eu nem cheguei a jogar, nem o tutorial que vai ter logo no início, vocês vão ver. Mas vamos ver, vamos dar um new game. E ele vai falar ali, vamos dar skip. Aí beleza, aqui o cachorro tinha começado a latir. Eu ainda tô meio doente. Aqui, acho que tem que fazer isso. Mostrar habilidade, né? Anda, atira com o esquerdo. Opa, retaguarda. Cara, acho que eu já vi algum jogo. Eu acho que talvez eu tenha trazido o 1 desse jogo, hein? Não sei, tô meio que suspeitando de alguma coisa. Pega a moeda. Não sei, hein? Talvez acho que eu já tenha trazido um, hein? Ah, sai do tutorial, que tutorial? Eu achei que eu tinha que fazer por obrigação. Então vamos lá. Como todo jogo viciante, temos aqui a área de upgrades. Temos os achievements. As conquistas e as armas, né? A gente pode estar tá escolhendo, tal, mas tá bloqueado. Por enquanto tá bloqueado, a gente precisa comprar. Como a gente tá zerado de cash, a gente tem algumas outras opções aqui para comprar depois. Mas vamos a continue, continue e vamos jogar e conseguir cash. Aí vocês estão vendo aqui, ó, que tem umas cenouras ambulantes. Aí você pode pular, né? E é tenso, porque tem muito bicho. E. Opa! Opa! Nossa, tá bem difícil isso aqui, hein? Ó, surprise motherfuckers. Eles são meio que uma cenoura com cara de rato, né? Ah, eu tô pulando, cara. Não, não devia me machucar. Surprise, motherfucker. Eu acho que é assim no começo mesmo, bem difícil, né? Como todo tipo, como todo jogo que é desse tipo. No começo, como você não tem muito upgrade, você acaba sofrendo um pouco, né? Só que eu quero dinheiro, eu quero nem saber de cenoura. Eu acho que um belo de um queijo derretido nessas cenouras já era um. Uma morte certa pra eles. Vem. Sou muito tirador de elite, velho. Você então faz alguns upgrades e compra, né, as armas. Mas você já não vai vir com as balas dela. Você vai pegando no jogo. Como eu tô fazendo aqui agora, né? Ah, não acredito que eu perdi a bomba. Assim que eu gosto. Parece que o objetivo aqui é aguentar a quantidade que você tiver disposto a aguentar, né? Ih, caramba! Strupation. Esse daqui parece ser chato, hein? Daí, conforme vai passando o tempo de jogo, vai aparecendo novos monstros mais resistentes, né? Isso que é o ruim, porque de começo é ruim. Porque você não tem tanta arma boa. Aí vai ficando legal, vai ficando fazendo os upgrades. Não era isso que eu queria fazer, mas beleza. Quando é a 12, tenta se aproximar bastante. Porque as balas. Sabe como que é bala de 12, né? Metralhadora, você pode ficar de boa de longe. Explodiu, cara. Cara, eu tô muito bom. Olha, tem um. Parece que tem um. Um especial ali, hein?
Tô zoado ainda, galera. Tô. Fiz o vídeo do Trollout ruim. E eu tô ruim ainda, não sei o que eu tenho. Eu não gosto de médico, então. Eu gosto de me curar sozinho com remédio, que eu tô de boa. Tenho medo de médico, esses médicos de hoje em dia. Não julgando todos, mas. Você sabe como que tá aí as coisas, né? Não confio muito. Coisa minha, mas. Tô melhorando. Comi uma semente dos deuses aqui. Morri. Aí a gente tem algumas opções aqui para upgrades, né? Mas aí a gente precisa estar pagando 100 moedas logo de começo. Mas eu não quero isso, eu quero comprar uma 12 melhor. Porque eu sou vida louca, cara. Quando você é vida louca, você compra arma. Você não faz upgrade. Não foi a vida louca que me escolheu. Não, na verdade não fui eu que escolhi ser vida louca. A vida louca que me escolheu. Tá vendo? Eu até erro as palavras. Errar é humano. Pera aí que tá difícil aqui, hein? Tô em correlation. Parece que já começou aqui hardcore. O objetivo é, acho que é sempre ficar no meio, porque os upgrades sempre aparecem aqui, ó, na cara do gol. Matar esses aqui que são... Eu nem imagino depois os outros, velho. Esses aqui já são chatos. Eu queria saber que tipo de verdura é esse verde. Galera, se vocês tiverem uma ideia aí, postem nos comentários que eu vou estar analisando o comentário de vocês. Vocês falam, ah, é um rabanete, é um... Não, é um... Uma giromba. O que é giromba, giromba? Cara, esqueci que é uma giromba. Sem malícia, viu, galera? Tô falando... Sei que vocês têm uma mente meio que poluída. Mas isso é uma coisa específica. Mas eu quero saber que verdura é essa. Estranho esse nome, né? Verdura. Ih, caramba, lá. Começou a vir o... Aquilo ali é um... Um rabanete isso aqui, não é? Não, é um... Não lembro o que é um negócio roxo. Mas que eu tô ferrado, eu tô. Aê! Não, enemy. Morto. Na verdade, matado, né? Ou matou o novo inimigo. Acho que deveria vir mais bala, viu? Nossa, velho, aí assim é difícil, né? Pra matar um, você precisa demorar um ano. Aí por isso que tem que fazer aqueles upgrades lá, pra vir mais dessas... Como posso dizer? Desse suporte de armas, de bala, né? Morri. Infelizmente. Eu vou comprar mais uma arma aqui, que é a básica, né? Que vai me ajudar agora. E vou fazer um upgrade aqui. Maroto de... Vamos ver. Isso aqui, galera. Isso aqui é bom. Mas aí vocês que vão jogar daqui pra frente. Eu mostrei o jogo, o link vai estar na descrição. Recomende mais jogos. Se eu não trouxe o seu jogo no... agora, recomende logo abaixo. Vou estar trazendo ele no próximo vídeo. Mas... Depende da sua sorte. Vou estar escolhendo aleatoriamente pela quantidade enorme de pessoas recomendando jogos, beleza? Mas não desista. Vou fazer o máximo de estar aí trazendo o seu jogo. Muito obrigado, deixe sua avaliação do jogo, seu comentário, da recomendação. Um grande abraço, GoldenNot. Obrigado por ter assistido e falou.